La clave de la productividad agrícola es la calidad de la semilla y la gestión del suelo, y para ello existe una serie de estrategias para maximizar el rendimiento a través de una siembra adecuada y la consideración de factores ambientales. Hoje falamos muito sobre a importância da qualidade de sementes frente ao manejo para altas produtividades, olhando muito a semente e o momento de plantio. O produtor precisa qualificar a plantabilidade dentro da sua lavoura. De que forma eu faço isso? Olhando o ambiente, nós temos em solos muito siltosos e esse solo ele é muito pesado para a arrancada da planta, né? Então a gente precisa estar muito associado esse momento de plantio com a velocidade de arranque da planta. Essa velocidade ela é igual a mais produtividade, né? Então, a gente precisa estar muito atento a esses fatores limitantes. O que são fatores limitantes? Chuva pesada, compactação, alta temperatura, temperatura baixa, o vento, aqui tem muito vento, o vento seca muito o solo e, consequentemente, tira a umidade que é para a semente emergir. Un experto considera que nos encontramos con suelos muy antiguos y estos suelos son demasiado pesados para extraer la planta fácilmente, por lo que el productor necesita trabajar con la cobertura vegetal para proteger el suelo del calor intenso y mantener la humedad. El productor precisa trabajar mucha palha. La palha es un gran protector para sol quente y para vento. Entonces, esa palha es nuestra protección para una semente ficar en un buen ambiente. Todo mundo mora numa casa, ninguém dorme a céu aberto, a semente está a céu aberto. Então a proteção dela para equalizar essas variáveis de ambiente é a palha. Mas a semente tem que ir para o solo, não na palha. Actualmente enfrentamos um período muito seco e com altas temperaturas. Há vários países afetados por olas de calor. O agricultor deve tomar em conta vários fatores. Nós estamos num momento muito seco e de altas temperaturas em vários países, né? Está uma onda de calor. O que o produtor precisa pensar? Um solo descompactado armazena mais água do que um solo compactado. Um solo com palha armazena mais água do que um solo sem palha. Então, todos esses fatores interferem no manejo da produtividade. Eu acho que o plantar bem é peça-chave desse processo. Se preocupar e gastar mais energia com o plantio, com a deposição da semente. Hoje isso é muito simplificado dentro da propriedade. E é o momento, o auge da produtividade está ali. Então o produtor precisa entender que o momento mais crítico do negócio dele é o plantio.